sonho que eu tive o dia inteiro. Pessoas não conhecem o caminho do mar, ao menos sabe pra que lado a onda vai levar. Pessoas não conhecem o reino de Jah e não sabem o que é surfar. Tive o dia inteiro. Pessoas não conhecem o caminho do mar, ao menos sabe pra que lado a onda vai levar. Pessoas não conhecem o reino de Jah e não sabem o que é.